Para aí, Rafa. Para aí, velho. Não dá pra ver. Pera aí. Tá tremendo muito, cara. Para aí, Rafa. Para aí. Caralho, velho. Caralho, velho. Puta, onde que tá agora, pô? Olha lá, olha lá. Velho do céu. Falei que eu tava vendo alguma coisa. Lá do teu lado, lá, pô. Nem 4 horas ainda, velho. Dá tempo de ir pra Lençóis e voltar pra Bauru ainda. Olha isso, velho. Olha isso. Outra puta, você não tem que ver onde o Zul vai buscar isso aqui, velho. Você não tá vendo nada aí, filho. Você tem que ver aqui na máquina. Ô, Rafa, tá virando, velho. Puta que pariu, velho. Ah, essa porra, essa bateria tá acabando, bicho. Caralho, velho, tá descendo, porra. Peraí, para de ser medroso, caramba. Puta que pariu, bicho. Deixa eu ver esse negócio, vambora, rapaz.